galera, quem fala é o Cizio. E aqui é o Igor. Os Pandas. Começando o desafio novo, gente, que é o último a sair do círculo vermelho perde, né, Igor? Com então, certeza. Quem ficar mais tempo dentro desse círculo vermelho vai perder. E isso daqui, galera, é uma armadilha para os vilões. Vamos ver qual que vai ser o vilão que vai demorar mais tempo aqui dentro desse círculo, né, Igor? Qual será nesse círculo? E claro que, gente, eu vou colocar sal no círculo, ó. Colocando sal aqui em volta do círculo, que é para dificultar a saída do vilão. Porque você sabe que vilão, demônio, essas coisas, não gosta de sal. Então, eu entupi aqui de sal. Então, comenta aí a hashtag sal para ganhar um coraçãozinho. Agora, para lá, vamos se esconder ali, vamos só observar. Vamos ver qual dos vilões vai demorar mais tempo para sair desse círculo. Bora, vamos. Galera, o It tá bem ali. Caraca. Olha isso. Olha só isso, Cis. Ele caiu. Caraca, ele caiu mesmo, Cis. E agora? Gente do céu. Olha isso. O que ele tá fazendo? Ele viu que tem uma parede. Ele caiu dentro do círculo vermelho. Ai, gente do céu. Será que ele vai ficar quanto tempo? Será que ele vai... Caramba, Igor. O que que ele tá planejando, hein? Ele tá olhando pro círculo. Ele viu o círculo agora, Cizio. Gente, ele caiu dentro do círculo vermelho. Agora ele tá tentando alguma forma pra poder escapar do círculo. Caraca. Prio, a tesoura. Hã? Como assim? Ele tava preparado pra isso. Como assim? Ele vai fazer o quê? Vai cortar? Como assim? Não, ele cortou. O quê? Olha isso, não vale. Ele roubou. Ele fugiu. Olha isso, gente, ele cortou o círculo. Deus. Caramba. O It foi o vilão que... Ai, meu Deus, que ele foi mais rápido. Olha isso, Cis, o Coringa também acabou de chegar. Será que ele vai entrar no círculo? Ele entrou no círculo. Caraca, olha só. Tô muito sem acreditar que ele realmente... Ele entrou agora, ele não vai conseguir sair. Ele tá fazendo o quê? Ele tá tentando fazer fogo pra queimar o círculo. Caraca, ele é bem inteligente, mas ele tá dentro do círculo. Ele não vai conseguir sair mais do círculo agora. Ele tá pensando que ele tá, o que ele vai ter que fazer. Eu não tenho noção o que ele tá pensando, hein? Ele é o que mais demorou até agora, faz um minuto. Ele tá tentando, ele tá ali no círculo e eu não consigo sair. Será que ele vai conseguir? Eu acho que ele vai... Será que ele vai... Ele vai sair agora? Tá fazendo alguma coisa. O que ele fez ali? Caraca, o que ele tá planejando? Será que ele tá conseguindo botar fogo ali? Ele conseguiu cortar! Caraca! Ele vai embora agora! Caraca, olha só isso, Cizio! A Arlequina acabou de chegar. Será que ela vai pisar no círculo? Ela tá procurando o quê? Hã? Ela viu o círculo, será? Peraí. Hã? Ela tá cheirando. Será que ela sabe o que é? Será que ela descobriu a trollagem? O quê? Ela acabou com o nosso círculo. Ela acabou com a nossa trollagem. Ela não entrou. O quê? Meu Deus, ela descobriu tudo. Caraca, não. A Arlequina é muito esperta. Ela não veio voando, assim, no... Que isso, gente? Olha só o que ela fez. Caraca. Cizio, vamos sair daqui, Cizio. Eu acho que ela sabe que a gente tá por aqui, eu acho. Eu acho que ela viu a gente. Vamos sair daqui, Cizio. Corre.
Caraca, eu não acredito que o Witch venceu e o Coringa perdeu. Sim, galera, o Witch foi o primeiro a sair do círculo vermelho, ele foi muito, muito rápido. Já o Coringa, ele foi muito lento, demorou pra caramba pra sair do círculo, então o Coringa foi o último vilão a sair do círculo vermelho. Foi, mas o que será? Por que será que ele conseguiu sair primeiro, hein? Eu não sei, eu acho que é porque ele tava com aquela artimanha que ele fez. Ele tava com a tesoura no bolso, você viu? Ah. Aí ele cortou a linha e saiu. Muito espertinho ele. Inteligente ele. É, isso não devia valer, né? Mas foi muito inteligente, foi o primeiro. Foi. Então, galera, comenta aí hashtag #ittrapaceiro pra ganhar um coraçãozinho. É isso aí, galera. E até o próximo vídeo. Falou! Falou!